Candidato Presidente República José Ramos Horta promete ben ira eleito ba chefe Estado sei qualia ho governo ho di hadia estrada larga ba aldeia Asanano Suku Soba. E a segunda semana ne candidato Presidente República José Ramos Horta continua halo diálogo ho militante no simpatizante partido CNRT e aldeia Asanano Suku Soba, posto administrativo Laga, município Baucau. Durante o diálogo, o candidato presidente república o número sorteio Irané, foi a oportunidade de uma militante no simpatizante Sira, atuando a preocupação nebe durante ne Sira enfrenta. Chefe aldeia Asanano Jeremias Boavida Guterres, no habitante Ida Husi Sukusoba, Husuba candidato presidente república José Ramos Horta, atubangira eleito ba presidente república, coordena o governo Rodihadia Estrada Husi Laga ba aldeia Asanano Sukusoba, no dada mos eletricidade. E a aldeia rua, desde Timor Quarto agora, nunca se subiu rua. Neve a aldeia rua, é Marian Kata, Sidaku Quarto agora. Neve a Husuba candidatura. Dr. José Ramos Horta, sou Belacari, aonde eu vou, aí foi votos maioria, baturia, aitara clara, dele a noi a mi, aldeia rua, nessa sanção no fatiniri, para bem loque a minha estrada, tamba agora da rau, a mi, harasca, tamba atuba, marcar uma harasca. Tamba a minha partida de ukun, bebe, la coi realiza minha promessa, se da nebe ia, eletricidade, estrada, buat cidade dificulta a minha necessidade. Mas decida lá que preocupa. Ori nune, hau laos lo de partido nia nara, hau pessoa la nia nara, hau atoba. Nai presidente ana, hau laos dia ana, atu tu sai pe presidente ana. Tamba hau poli ane sane au fiar ane ang kata kata. Kita pa nia kandidatura ne laos ay makik mak. Momia. No, makik mak tema kandidatu kita pa. Hatamba preocupação sirané, candidato presidente república José Ramos Horta promete se colher o governo a tubele tal atenção ba assunto sirané be comunidade ható. Com a ba eletricidade, José Ramos Horta mos promete se colher o parceiro internacional sirá o de apoio solar panel. Terá a lista de Umacaim. Para haré toca o coco o embaixada Roma be lhe oferece painel solar. Tamba. A tu eletricidade não é bem mais, não é bem, ou não é sus alternativas. Portanto, farei uma caim, não é, e contamos a escola, para esse tal moço e a escola. Painel solar e a escola. A lista completa. E necessidade de sair da TAM, nessa vez. E a diálogo nemos, militante Fretelino no PLP e aldeia Asanano, declara a filia ba partido CNRT, onde foi vitória ba candidato presidente república José Ramos Horta. Equipa cobertura, GMN.